Caros compatriotas, chegamos ao fim de mais um ano e por isso nos despedimos do ano 2023. Venho uma vez mais desejar a todos os guinenses, os que residem no país e os que vivem no exterior, um ano de paz, de saúde e de muitas realizações. A todos os nossos compatriotas, reitero o meu compromisso de chefe de Estado e presidente de todos os guinenses, podem contar sempre comigo. Vou continuar a exercer a minha magistratura de influência na busca de melhores soluções para os problemas que os guinenses enfrentam cada dia. Irmãos, eventos muito significativos marcaram o ano de 2023. Importa lembrar que o ano que ora finda beneficiou de um considerável capital político, diplomático e que foi ligado do ano 2022. Os ganhos então acumulados foram muito importantes, quer na projeção externa do nosso país, quer ainda na implementação da agenda política que eu prometi aos guineenses. A transformação positiva da Guiné-Bissau é indiscutível, que a Guiné-Bissau soube conquistar a centralidade diplomática no concerto regional dos Estados da África Ocidental, reposicionando-se positivamente no conjunto da comunidade internacional e, sobretudo, durante a presidência da CDAO, que findou este ano e que permitiu novas perspectivas de cooperação. Mas o ano 2023 não foi um ano fácil. O impacto da guerra na Europa provocou em todos os países uma subida generalizada de preços dos produtos da primeira necessidade. Na Guiné-Bissau, a consequência foi uma diminuição do poder de compras dos guineenses mais vulneráveis. Também, no ano 2023, a campanha da comercialização de castanha de caju, o nosso principal produto de exportação, não correu bem. E o governo fez tudo o que dependia das suas possibilidades para atenuar as consequências sociais negativas dessa conjuntura econômica internacional, persistente e objetivamente desfavorável. Mas foi nesse contexto que organizamos as eleições legislativas de 2023, que os observadores internacionais qualificaram como livres, justas e transparentes. Foi ainda nesse mesmo contexto que comemoramos os 50 anos da proclamação da nossa independência nacional. E esse grande evento patriótico, que contou com a presença de chefes de Estado e de governo de vários países, nomeado e empossado por mim, o governo da plataforma Terra Arrancá, que representou a alternância política que resultou das últimas eleições e entrou logo em funções. E parecia que o ano 2023 iria terminar sem qualquer incidente que viesse perturbar a normalidade da vida política nacional. Infelizmente, não foi isso que veio a acontecer. Foi no curso do debate parlamentar do Orçamento Geral do Estado é que foi quebrada a relação institucional que deve existir entre o Parlamento e o Executivo. E foi assim que, a partir da própria Assembleia Nacional Popular, foi desencadeada o que viria a tornar-se uma grave crise política, iniciada por um escândalo financeiro do Executivo. E perante uma tal situação, o Presidente da República decidiu dissolver a 11ª legislatura da Assembleia Nacional Popular e nomeou e deu posse ao novo governo. E assim garantiu o funcionamento das instituições nos termos da Constituição da República. A Guiné-Bissau não parou e não vai parar. Guiné-Bissau, senhor irmão, vejo o ano 2024 com otimismo e com os olhos postos no futuro. A Guiné-Bissau é um país viável. Os inúmeros projetos de desenvolvimento a serem realizados em diferentes áreas de governação terão sempre o meu olhar atento, empenhado e rigoroso.
Enquanto Presidente da República, estarei sempre na linha da frente, na defesa dos valores da democracia, da justiça e da liberdade. Contem sempre comigo. Viva a Unidade Nacional, viva a Guiné-Bissau.